Isso aí, galera. Aqui em Boston. Vou carregar aqui um pãozinho congelado. Pãozinho congelado. Não podemos entrar lá. Proibido. Então, nós estamos aqui com um pequeno delito. Estamos tendo aqui um falho aqui no motorzito. Por causa que o computador dele está com problema. Tem que trocar o computador do azulão. Na volta dessa viagem eu vou já trocar ele. O computador está aqui, ó. E ele ali. Míseros $1.500 para trocar, ok? Fazer o quê? Valeu? Falou!